Vocês que estão ligados no Braddock Show e na TV Flórida USA. Estamos ao vivo pelo YouTube, pelo nosso canal, pela TV Flórida USA e também pela rede social X no canal Braddock Show. Eu sou Anselmo Garcia, estaremos juntos até as 21h30 nesta terça-feira, dia 9 de abril de 2024. Aqui você encontra as principais notícias do Brasil e do mundo com a análise dos maiores e dos melhores comentaristas. Já cumprimentá-lo, boa noite, Rodrigo Constantino, bem-vindo, terça-feira, Braddock Show. Boa noite, Anselmo, sempre um prazer estar aqui. Hoje, boa noite, Cogos, boa noite, Fabi, toda a nossa querida audiência. Vamos nessa. É isso aí, vamos que vamos. Boa noite, Paulo Cogos, já chegou? Boa noite, Cogos, como você está, tudo bem? O áudio... Estamos sem seu áudio, Cogos. Dá uma olhadinha, por favor. Enquanto isso, eu vou cumprimentá-la. Boa noite, Fabi. Tudo bem com você? Estamos sem seu áudio, Fabi. Fabi, você está me ouvindo? O áudio... Agora vai. Não, ainda não está saindo para a gente o áudio. O Misa já está olhando aqui, já vai me falar. Eu quero antes também aproveitar e agradecer as pessoas... Aí, Fabi... Acho que fez um barulho. Aí, chegou. Tudo bem? Deu certo? Então, deu certo. Boa noite, Anselmo. Prazer em revê-lo. Boa noite, Constantino. Boa noite, Cogos. Boa noite a todos da nossa audiência. E vamos tentar, né, permanecer com sanidade mental para comentar as notícias do Brasil e do mundo. É isso aí. Temos muitas pautas hoje aqui. Aproveitar, como a Fabi sempre fala. Peço para você se inscrever no canal, deixar o like, ativar o badalo das notificações e também compartilhar o programa no grupo da família ou em todos os grupos que você puder no seu WhatsApp. Eu quero mandar boa noite já para as pessoas que estão nos acompanhando, tem mais de 2 mil pessoas e vamos que vamos. O Cogos, já posso chamá-lo? Boa noite, Cogos, tudo bem? Sem som. Dá uma olhadinha, por favor, Cogos. Eu já vou adiantando a primeira notícia do dia. Enquanto o Cogos dá uma olhada no sinal, o áudio não está saindo. Vamos lá. Primeira notícia do dia, ONG contra CPI do MST. Olha isso, gente. Recebeu 100 mil dólares de George Soros e tem irmã de bolos na captação de recursos. A fundação Open Society informa que transferiu os recursos para a De Olho nos Ruralistas e no ano de 2021. Já vou convidá-lo, Rodrigo Constantino. Olha, Anselmo, nenhuma novidade aí, né? Parece que existe um bilionário que tem incomodado muito a esquerda no Brasil. Está deixando a turma do PT em polvorosa, criando uma baita celeuma, o pessoal deixando transparecer toda a sua visão autoritária de mundo, criando a prisão do cara, né? Mas eles chamam de bilionário como se fosse algo pejorativo, negativo, e eles são marionetes, são cadelinhas, digamos assim, de um bilionário que ganhou sua fortuna especulando no mercado financeiro, não criando o foguete que dá marcha ré para economizar dinheiro da NASA, não criando a empresa de carro elétrico mais bem-sucedida do mundo, mas especulando no mercado financeiro a ponto de quase quebrar o Banco da Inglaterra lá nos idos de 1980. Então, é impressionante, né? O Soros está por trás de muitas dessas ONGs da extrema esquerda, e financia a Mídia Ninja, Instituto Fernando Henrique Cardoso, Antifa, Black Bloc, e por aí vai, Sleeping Giants, e o name it. Você vai ver que tem impressão digital da turma do Soros, né? E no agronegócio não é diferente. Ele está lá financiando o caos, ele é um agente do caos. Ele gosta daquela ideia de quanto pior, melhor. Ele vai conseguindo ter poder, né? Brincar de ser maligno, poderoso. E ele quer, sim, investir contra o nosso agronegócio. Então, tem que ficar atento, follow the money, né? É curioso que aqueles que dizem que o Elon Musk está fazendo o que está fazendo só por dinheiro, né? Um deles, o Felipe Neto, disse: é sempre isso, é sempre dinheiro. Eu acho que é projeção. Eu vejo que tem gente que segue princípios e às vezes sacrifica lucro imediato por algo que acredita. Mas não é o caso do Soros, não. O caso do Soros realmente é poder. Ele gosta de brincar de Deus, ou, para ser mais preciso, de diabo, né? E ele vem
financiando os grupos mais radicais que existem, não só essas ONGs e grupos radicais, como nos Estados Unidos, como tem eleição a promotor, ele financia isso também, essa perseguição que o Trump está sofrendo, que é política, a instrumentalização do Estado por um partido, tem também o dedinho de George Soros. Então fiquem muito atentos, porque essas ONGs todas aí que fingem defender o planeta e coisa e tal, o causas sociais, no fundo estão a serviço de um bilionário especulador desalmado. É isso aí. Obrigado, Constantino, pelo seu comentário. Fabiana Barroso, te convido. Não tenho muito mais a acrescentar que o Constantino falou. Assina embaixo. O Soros é uma família, né, que agora tem lá a linha sucessória dele e vai continuar nessa mesma pegada de destruir. Parece-me que a perseguição real mesmo seria então ao cristianismo, ao conservadorismo, porque ele financia muitas ONGs que têm essa fundamentação, né, como base. Então, assim, a gente vê, né, é estranho porque a gente vê falando jacosamente do Elon Musk como se fosse um bilionário mimado, mas ao menos reserva ali alguns princípios morais, o que tudo indica. Mas em relação ao Soros e sua família, a gente já tem uma história trágica, não é só o Brasil, não. Acho que teria muito a ser explicado em relação à guerra de proxy na Ucrânia e outras demandas aí que, infelizmente, estão pavimentadas por esse pessoal que parece, até de tão ruim que é, parece servir o capeta. Obrigado, Fabi. Eu quero ver se o Cogos já está com a gente, com o áudio liberado. Cogos, tudo bem? Boa noite. Bem-vindo ao Braddock Show, meu amigo. Boa noite, Anselmo. Como tá o som? Tá bom. Tô te ouvindo alto. Boa noite, Fabi. Boa noite, Consta e audiência. Já sobre essa questão você, do MST... Fica à vontade, Cogos. Tá rachando o seu áudio então, pouco, tá? Poder abaixar um pouco aí. Tá rachando... Tá bom, o Misa vai resolver aqui. Ele já me deu um sinal. Vai lá. Fica à vontade, Cogos. Tá. Sobre essa questão do MST, é exatamente isso que o Consta e a Fabiana falaram. Existe um preceito do comunismo que é usar o poder legal e o poder ilegal para conseguir os seus intuitos. Eles sempre contaram com grupos paramilitares, tropas de choque clandestinas subversivas, e não há dúvida nenhuma, Anselmo, de que no Brasil o MST é uma dessas tropas de choque do socialismo, uma dessas forças irregulares clandestinas atuando a serviço de ONGs estrangeiras, ou seja, uma completa violação da segurança nacional. A influência política de organismos estrangeiros já é ilegal no Brasil. E se essa influência política se traduz em meios, em táticas de guerrilha paramilitares, de invasão física, de destruição da propriedade privada, pode ter certeza que o nível de ilegalidade ele vai se estender para diversas instituições. Que se fosse para cumprir a lei, que deveria ser cumprida, era para colocar essas instituições na clandestinidade. Essas ONGs, esses financiadores, esses partidos políticos que têm parte com o MST, o certo mesmo é considerá-lo um grupo terrorista, tratá-lo como tal, e aí sim, verificar quem está nesta verdadeira milícia. Que não é milícia digital de direitos, não existe. O que existe é uma milícia física de esquerda, também com seu aparato digital, atuando contra a propriedade privada, contra o agronegócio, contra a soberania nacional, a favor de bilionários de esquerda inescrupulosos que estes sim interferem no Brasil de forma ilegal. Não é que nem o Elon Musk que simplesmente deu uma opinião e fez uma pergunta. É realmente bilionários que estão querendo destruir a soberania e a liberdade do nosso povo. Obrigado, Paulo Cogos. Eu quero mandar um abraço ao Luiz Ernesto Lacombe, que semana que vem estará de volta aqui, é o âncora do Braddock Show. Ele está em alguns compromissos essa semana, estará aqui em Cuiabá na quinta-feira e sexta-feira em Campo Novo dos Parecis, que é interior aqui do estado de Mato Grosso. Um abraço a ele, uma pessoa formidável, um grande parceiro que nós temos aqui no Braddock Show. E também, gente, temos mais de 7.300 pessoas nos assistindo. Então eu peço a vocês um minuto. Não, não é nem um minuto, é menos que isso. Vai lá no positivinho, lá onde tem um joinha assim, ó. Clica lá. Lá você vai deixar o like. Ontem passamos de 10 mil likes ao vivo. E eu conto com vocês hoje aqui também no Braddock Show. Porque pra baixo, né, Consta? A gente vai pra dar impulso, igual foguete.
para cima, igual o Braddock. Vamos para mais uma notícia do dia. É, 20 horas e 10 minutos. Alexander Dugin e PCO opinam sobre Elon Musk. Enquanto o conselheiro de Putin, Dugin opinou que censurar o X é um erro e um atentado contra a liberdade de expressão. O PCO acusa a parcela da esquerda de censuradora. Rodrigo Constantino. Bom, muitas abordagens possíveis nisso aí, né? É, em primeiro lugar, a gente pode lembrar que até relógio quebrado acerta a hora duas vezes por dia. Em segundo lugar, a gente pode lembrar que às vezes vem um comunista, né, e fala um negócio que é pertinente. Por exemplo, o PCO, que muitos da direita até brincávamos, puxa, cadê a ficha de inscrição, né? Os caras estão falando tanta coisa mais certa do que um João Amoedo lá, que era do Partido Novo na época, foi felizmente expulso, e estava quase, né, saindo em defesa do PCO. Mas não, eles logo escorregam e mostram a origem, a essência. Não é porque eles defendem arma, eles são a favor do princípio liberal de cada indivíduo ter uma arma para se defender, porque eles querem, no fundo, uma revolução armada para instaurar a ditadura do proletário. Não é porque eles criticam o STF que eles são a favor do Estado de Direito, eles são contra o sistema capitalista e por aí vai. Eu começo por aí, o PCO é mais conhecido do brasileiro, para falar dessa figura meio obscura aí, o Dugin, né, o guru, digamos assim, do Putin, muita gente fala. Bom, o próprio Putin é visto por alguns da direita no Ocidente como uma espécie de salvação à decadência globalista ocidental, ou à ideologia woke, e não é. Já cansei de falar isso, eu conheço um pouco mais de perto a Rússia, fui 3 vezes para Moscou como analista, li muita coisa sobre o assunto. O Putin é um cara que lamentou a queda da União Soviética como a maior tragédia geopolítica da história. Ele está lá há 20 e tantos anos já no poder, mata os dissidentes, prende, persegue, os oligarcas que restaram são todos subservientes a ele. Então, quando alguém que é uma espécie de intelectual do seu regime diz que o problema no Brasil é que estão agredindo, por meio do STF, a liberdade de expressão, a gente aplaude o que foi dito, mas pergunta, e a coerência? Qual é a liberdade de expressão que existe na Rússia? Quando a imprensa toda que restava independente foi perseguida e destruída. A Rússia é uma ditadura. O Putin manda matar os seus críticos. Então, de novo, né, ele está certo pelo caminho errado. O Brasil é isso aí mesmo. O Brasil está ficando cada vez mais parecido com a Rússia. Aliás, o Lula é próximo do Putin, quer dar um jeito na ONU de permitir a chegada do Putin no Brasil, porque os tribunais internacionais não permitem hoje, porque ele é um criminoso. Então, não vamos achar que nada ligado à Rússia ou ao Putin ou ao Dugin são respostas aos problemas ocidentais. Eles muitas vezes são hipócritas nesses ataques ou nessas críticas e, acima de tudo, eles querem o caos, a confusão no Ocidente. Por isso que, na época da eleição americana, acusaram o Trump de ser um ativo russo, lembram disso, né? Ah, ele tem conexões com a Rússia. Ficaram martelando isso 3 anos e era fake news. O Putin, na verdade, a Rússia, financiou os dois lados no Facebook, porque ele quer o tumulto, ele quer o confronto. Ele, quanto mais esgarçado o tecido social estiver no Ocidente, melhor para ele. Então, keep in mind que o Putin é inimigo do Ocidente. Obrigado, Consta. Fabi. É por aí mesmo. Eu acho graça porque esse pessoal duguinista coloca um peso muito maior do que o próprio Dugin tem lá na Rússia, né? Então é bem aquela coisa tupiniquim. Aqui é um pensador maravilhoso, quase guru do Putin. Só esqueceram de perguntar para o Putin se é de verdade, né? Então eu acho isso engraçado. E não existe coerência alguma. Gente, era brincadeira quando a gente falava do PCO. Brincadeira, tá? É brincadeira. Não levem a sério. O PCO não dá para levar a sério. Alguém que diz ali também em relação à invasão da Rússia na Ucrânia, né, e que não tem o mínimo respeito de propriedade privada, fala sério, né? Ou soberania nacional também, só vale a deles, né? E outra coisa, eles pintam os Estados Unidos como malvadão. Não que sejam santos, mas o Estados Unidos, né, se tratando de liberdade, disso que a gente defende,
não dá para dizer que muito avanço vem dali, pela sociedade que existe nos Estados Unidos. Então, é uma vilanização, novamente, a mesma pauta do Ocidente, mas a verdadeira faceta disso é combater o cristianismo, os valores que nós temos aqui, ocidentais. Então, é o Oriente, gente, e não pense que esse pessoal que defende Dugin está fazendo isso de graça. Não deve estar. Obrigado, Fabiana Barroso. Eu já convido para o comentário o Paulo Cogos. Olha, eu concordo na essência com o que meus colegas disseram, Consta e a Fabi. Nós não podemos nos deixar enganar pela propaganda que o próprio PCO faz de apelo a uma direita muito carente de heróis de vez em quando. Mas o fato é que, como Consta falou, não existe coerência no discurso do PCO. Não adianta eles falarem corretamente até que há violações de liberdade de expressão por parte do PT e seus aliados, por parte do judiciário brasileiro, se eles pregam uma ideologia, que é o comunismo, que sempre tolheu a liberdade de expressão, sempre prendeu dissidentes, sempre prendeu críticos do regime. Absolutamente, esse discurso não passa num crivo do bom senso. Não adianta, imagina, eles defendem a pior ideologia do mundo. Eles defendem a ideologia que é subjacente ao PT. Então, não caiamos nesse marketing. E da mesma forma, o Dugin, aí eu já diria que a análise é um pouco mais complexa, né? Porque o Dugin, ele representa essa ideologia eurasiana, essa quarta teoria política, né? Segundo o Dugin, existem três grandes teorias políticas no mundo. O liberalismo, né, as democracias semicapitalistas aí. Existe o socialismo propriamente dito, existe o nazifascismo, e aí ele propõe uma quarta teoria política, que na verdade não passa de uma fachada de poder para um imperialismo sino-eurasiano, ou seja, liderado, encabeçado pela Rússia. Então é uma União Soviética rediviva, adaptada ao mundo pós-Guerra Fria, não é muito mais do que isso. E a União Soviética certamente não era conhecida pela sua liberdade de expressão. Eu também não gosto das outras teorias políticas. O problema é que tudo isso é mais do mesmo, é mais coletivismo. O problema é que o Dugin, o Putin, o eurasianismo, eles são ruins, mas eles não são a única coisa ruim que existe. O imperialismo atlantista da OTAN também é ruim. O jogo que existe entre o Zelensky, o Biden, a União Europeia também é ruim. Agora, pelo menos o Putin e o Dugin, que são criminosos de guerra, que têm uma ideologia terrível, eles perceberam uma coisa. O PT está a serviço dos interesses globalistas. E eles estão fazendo essa denúncia de que realmente o PT no Brasil está tirando a liberdade de expressão, porque eles não querem que o Brasil seja colônia da OTAN. Eles querem que o Brasil seja colônia deles. Eu não quero que o Brasil seja colônia nem deles, nem da OTAN. Eu quero que o Brasil seja Brasil. Esse é o ponto. Obrigado, Cogos. Eu quero também fazer um convite a quem acabou de chegar. Muita gente entrando aí. Pessoal, manda aí de que cidade vocês estão assistindo o Braddock Show. Graças a Deus, estamos chegando a muitas cidades que a gente nunca tinha entrado hoje. Mais de 8.740 pessoas. Pessoal, não esqueçam do like. 3 mil likes. Então, menos de 50% deixou o like. Então vai lá, clica no like. É o positivinho, gente. Tem um coração. Aí o coração você manda aqui por energia. Mas o positivinho, vocês clicam para o like. 20 horas e 18 minutos do horário de Brasília. Vamos trazer mais uma notícia. Vocês viram aí? As redes sociais são maravilhosas, né? Para você ver. Quando você menos espera, chega as notícias. A Starlink, de Musk, dá desconto de 50% em internet para o Brasil. A empresa que pertence ao dono do X volta a anunciar oferta após repercussão da escalada de tom contra Alexandre de Moraes. Rodrigo Constantino. Essa coisa da Starlink foi talvez o estágio mais baixo em que chegou esse desgoverno, né? Eles andaram batendo cabeça com informações desencontradas, depois disseram que o ministro nunca disse que ia cancelar o contrato com a Starlink na Amazônia e tudo, mas o fato é que foi exatamente isso que circulou e foi dito por alguns ligados ao PT, né? Para atingir o Elon Musk, resolveram cortar o contrato com a Starlink para oferecer internet para as crianças estudarem numa das regiões mais pobres do país. Ou seja, para refletir sobre o que isso significa, né? E é a cara do PT. Para atingir um inimigo, né, que está expondo as vísceras
do verdadeiro golpe contra a nossa democracia, eles estão dispostos a prejudicar crianças miseráveis. E detalhe, né? Não vai prejudicar nada no Elon Musk, não vai fazer um arranhão. Aqueles que estão dizendo que tudo que o Elon Musk faz é por dinheiro e que a pressão do governo brasileiro vai ser no bolso, ignoram primeiro que foi o próprio Elon Musk que disse: eu vou seguir princípios, mesmo tendo um baita prejuízo com a operação no Brasil. E segundo, que o cara mais rico do mundo, com, sei lá, quanto é que está a fortuna hoje, essas coisas oscilam, porque tem empresas que dependem aí de... e são capital fechado, né? Não tem ação em bolsa para a gente poder olhar a cotação do dia, a Tesla tem, e está bem, né? Mas assim, é um cara o quê? De cento e poucos bilhões de dólares? Give or take, vai, 150 bilhões? Puxa vida, vai arranhar o Elon Musk com a Starlink oferecendo internet no Nordeste ou na Amazônia. Então é uma loucura, isso é uma loucura. Nós estamos lidando com gente insana e disposta a expor em praça pública a sua insanidade desde que tentem atingir, de alguma forma, o adversário. Né? E o Elon Musk está sendo esperto nessa história. Né? Ele sabe que é uma guerra de narrativas também, acima de tudo. Né? E ele está sendo esperto, ele vai lá e oferece, então, a Starlink gratuita ou mais barata e vai quebrando, né, as narrativas e colocando os vilões como aquilo que eles realmente são, os vilões. Eles não conseguem mais esconder isso de quase ninguém, vai. Nas redações da Globo, eles ainda são os mocinhos dessa ópera bufa. Aproveitando, consta que você tocou nesse assunto, o governo brasileiro, como você mesmo disse, poderá suspender todos os contratos com a Starlink, que é a empresa do Elon Musk. No Brasil, muitas escolas usam a empresa para fornecer acesso à internet aos cidadãos de lá. Elon Musk anunciou que se o governo brasileiro cancelar, o Starlink irá fornecer internet gratuita para as escolas do Brasil, Constantino. É, exatamente, né? Ele é jogada de marketing, nota 10 dele, do Elon Musk, que, de novo, né, chega a ser hilário ver os seus detratores, da noite para o dia, o classificando como bolsonarista, como fascista ou como menino mimado. Menino mimado, cara que veio de baixo e é o cara mais rico do mundo, com um foguete que dá marcha ré. Né? Então, é um negócio de louco que nós estamos vendo, mas é a cara do PT. E o triste é que não fica só restrito mais aos sites petistas escancarados, eu digo. Né, Brasil 247 e companhia. A Globo, no Jornal Nacional, que é o seu carro-chefe de jornalismo, a Globo dedicou minutos à máquina de moer reputação contra o Elon Musk, falando da sua origem, alguém que cortou lenha, como se isso fosse demérito, alguém que era um pai abusivo e que deliberadamente defende a divulgação de notícias falsas. Ele defende até mesmo o direito da Globo existir. Ele é um libertário no que diz respeito à liberdade de expressão. Ele já deixou isso claro várias vezes. Então, olha o que a Globo faz para tentar atingir o sujeito. Né? É muito, muito empenho para defender o indefensável, para sair em defesa daquele que deu um cheque de 130 milhões de reais para a própria Globo, o Lula. Até aproveitando, Consta, o pessoal que está nos assistindo, por isso que a gente pede, compartilhe o nosso programa, você vê que conteúdo, notícias verdadeiras, o Braddock Show traz para vocês. E tem muita gente que não conhece o Braddock. Então, você compartilhando, vai chegando na casa de um, de outro, no celular de um, de outro, e isso vai tornando, se levando cada vez mais o Braddock Show. Eu gosto quando a Fabi convida o pessoal para mandar no grupo da família, mas enquanto isso eu passo comentário, e aí daqui a pouco eu vou pedir para ela convidar. Vai, Fabi. Eu já faço também um convite, só para não perder aqui a linha do raciocínio. Essa questão aí da Starlink e dos contratos, é preciso salientar aqui que foi o MEC, né, do governo Lula que fez um acordo com a Starlink, justamente porque era a única que conseguia obedecer à especificação técnica. Resumindo, para bom entendedor, não existe qualidade, só a Starlink tem qualidade para poder emitir sinal para as escolas, no Amazonas, para o agronegócio, para diversos aí. Né? Isso é culpa de quem? Culpa do Elon Musk mesmo, porque fez esse tipo de tecnologia que dá para servir quem estava completamente isolado no mundo. Isso demonstra o quê? É óbvio que era verdade do governo Lula, que eles iriam fazer a revisão dos contratos
né, falando o Elon são malvadão, né, mas na hora que eles viram a repercussão, tiveram que voltar atrás mesmo, porque eles não teriam opção, não tem outra empresa com qualidade técnica para substituir. Não existe, não existe. Né? Então, é complicado a gente falar disso, porque parece algo burro demais, mas é, né, o governo petista é isso mesmo, né, é uma junção de burros que deveriam muitos estar na cadeia e não estão, né, estão abertamente governando a gente, dizendo que eles são suprassumos, inclusive, da inteligência. E a outra parte aí em relação ao Elon Musk e ao que foi falado também, né, que o Constantino colocou aqui, da repercussão moral em cima dele, da tentativa do jornal, Jornal Nacional, que já foi o jornal mais respeitado do Brasil, é vergonhoso, gente. Quando você não tem mais argumento, você faz o quê? Tenta destruir o argumento no ad hominem, né? Então, a Globo se prestando a um papelzinho ridículo que nem novela das oito de ator ruim fariam, né? Mas é para a gente entender quem são os verdadeiros inimigos do Brasil. Você aí do outro lado se lembre, né? Aí fica a dica, então, eu vou aproveitar e fazer esse gancho. Pare de assistir essas mídias que têm dinheiro público. Pare de assistir essas mídias que estão corrompendo os nossos valores. E a sua oportunidade, ó, por exemplo, aqui na Braddock. Então, aproveite, jogue esse link no grupo da família, curte, compartilhe, comente, deixe os comentários aqui para aumentar a relevância do nosso canal, do nosso trabalho. E eu tenho certeza que ninguém vai ficar decepcionado, porque ninguém aqui vai mentir para vocês para agradar. Né? A verdade dos fatos, às vezes, são muito duras, mas é a realidade. É sobre elas que nós vamos tratar. Obrigado, Fabiana Barroso. Paulo Cogos. Anselmo, olha só. O Jorge Lukács foi um autor comunista. Ele acusava a economia de livre mercado, capitalismo, de transformar as pessoas em coisas. Ele chamava isso de reificação. Então, é mais uma das leviandades das acusações sem fundamento contra o capitalismo, contra o livre mercado, contra as pessoas fazerem trocas voluntárias comerciais. Né? Aonde que isso coisifica alguém? Só se for um comunista que tem horror ao trabalho honesto. Né? Agora, o que nós vemos é o contrário. Nós vemos os comunistas transformando as pessoas em coisas, transformando as pessoas em meios para o poder. Ora, você pode gostar ou não do Elon Musk. Eu, particularmente, nem sou fã dele. Agora ele subiu muito no meu conceito, né, por expor a censura no Brasil. O fato é que ele ofereceu uma internet barata, rápida, capaz de levar comunicação e desenvolvimento a rincões menos desenvolvidos do Brasil. E aí, só porque o PT se vê ofendidinho, vê que um dos seus membros está ameaçado de perder influência política, o que ele faz? Ele tira a internet do povão, ele tira a internet das escolas, das cidades mais remotas. Por quê? Porque para o PT, as pessoas, os pobres, o povo, as cidades remotas são apenas coisas, são apenas meios. E eles não têm nenhum pudor, nenhum freio moral em pisotear essas pessoas para atender a interesses políticos, partidários. Então, sim, é o socialismo que transforma as pessoas em coisas. Porque se no livre mercado a propriedade privada ela é respeitada como um reflexo da santidade, da sacralidade, da dignidade humana, no socialismo você não passa de um meio para políticas públicas, demagogias e projetos de poder. É isso que nós vemos na prática. Sou fã da Starlink. Se ela for usada para prover internet para as pessoas pobres, eu acho ela uma boa ferramenta. Eu tenho até algumas críticas que eu já fiz em alguns vídeos meus, falando do perigo de contar só com a Starlink nos sistemas de defesa, na marinha, etc., porque eu temo também pela espionagem, pelas questões de soberania nacional. Agora, como toda ferramenta, ela pode ter um uso ordenado. O uso mais ordenado possível da Starlink é a internet para as pessoas em regiões remotas, para os pobres, etc. E é a primeira coisa que o PT ataca. Porque compromisso com a soberania nacional e com a segurança, o PT não tem nenhum. Eles são completamente entreguistas, completamente inimigos da soberania do povo. E perseguir o Starlink agora, nesse momento, onde inclusive o povo precisa de uma internet via satélite para não ser censurado, esse é outro ponto importante, eles vão lá e tiram. Obrigado, Cogos. Eu quero pedir para o Misa, por favor, isso, já veio em mim. Gente, deixa eu pedir um favor a vocês. Estamos com mais de 10.800 pessoas nos assistindo, quase 11 mil. E 5 mil likes. Eu quero pedir para vocês aí, não dura 20 segundos, 30 segundos. Vai lá no like,
explica pelo seguinte: o programa cada vez mais ele é indicado pelo YouTube, mostra que o programa está cada vez mais sendo divulgado. O YouTube entrega o programa, você entendeu? E a gente precisa do like de vocês. 11 mil pessoas batendo e 5.100 likes. Então eu peço de todo o coração a vocês aí. Ah, acabou de entrar um superchat. Peço superchat também para o Braddock Show. A gente conta com vocês, nós estamos juntos e vamos para mais uma notícia. Porque aqui não para não. Felipe Neto acusa o X de ter ajudado ditadores da Arábia Saudita, mas vou falar para vocês, a informação transmitida pelo influencer é falsa. Felipe trouxe mais desinformação ao tema, pois o fato trazido ocorreu entre 2015 e o ano de 2018, muito antes da compra do Twitter por Elon Musk e Rodrigo Constantino. Olha, Anselmo, é até triste ter que falar de uma figura dessa, né? Ele devia ser ignorado, deveria ser irrelevante, né? Infelizmente, não é tão, mas não chega perto da influência que ele acha que tem pelos milhões de seguidores, porque daqueles milhões todos de seguidores, a maioria era para vê-lo imitando foca ou dando dica de game, ou como burlar os controles parentais para poder ter acesso a coisa fora da sua idade, né? Mas virou isso aí, virou uma figura caricata, um completo idiota, né? Um completo idiota. E ele espalha fake news é que depois ele quer controle total e falar em nome do Ministério da Verdade para perseguir quem espalha fake news. Aí ele, como isso aí repercutiu muito mal, a turma descobriu que ele estava espalhando mentira e ficou insustentável, ele soltou uma notinha. Eu, quando descubro um erro, reconheço, blá, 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 blá. É como se isso fosse alguma grande honraria do lado dele. Qualquer um que é pego numa mentira deliberada para tentar difamar alguém e que todo mundo está expondo aquilo, vai agir dessa forma por cálculo oportunista, né? Então, de novo, Felipe Neto é uma figura deplorável, deveria ser alguém totalmente ignorado no debate político sério. Por que que ele não é? Porque o ministro Barroso o convida para debater sobre, sei lá o quê, sobre fake news, sobre combate à fake news. Então, ele passou a ser um instrumento desse consórcio no poder que é formado por pessoas sem caráter, autoritárias e dispostas a escravizar o outro lado. Ele, como é parte disso, está na chuva para se molhar, né? Então, a gente está aqui dedicando tempo e energia para falar de uma figura abjeta dessas. Da China, presidente do PT e deputada federal Gleisi Hoffmann usou o X para criticar a ditadura de Elon Musk, dono da rede social em que foram feitas as críticas. Abro aspas, ditadura é o que Musk quer impor ao Brasil, passando por cima do Estado de Direito e das instituições em nosso país. Fecho aspas, disse a presidente do PT, Rodrigo Constantino. De novo, né? Isso é piada pronta, Anselmo. A gente está diante de um meme pronto, né? A Gleisi Hoffmann vai no evento do Partido Comunista Chinês, que está no poder há 72 anos, se eu não me engano, ou já fez 73, né? É uma ditadura brutal, assassina, repressora, a Praça Celestial de 1989, que o diga, né? E ela vai lá dizer que o Elon Musk quer instaurar uma ditadura com o conceito de liberdade absoluta de expressão. Veja, até o Glenn Greenwald, que é um sujeito de esquerda, apontou para essa esquizofrenia dos seus colegas. Ele disse, a esquerda brasileira e alguns liberals nos Estados Unidos estão dizendo que a liberdade de expressão plena, que ninguém defende, né? Nem o Walter Block, nem o mais ANCAP dos ANCAPs, vai dizer que a liberdade é totalmente irrestrita para falar o que quiser em qualquer contexto. Mas eu nunca vi, diz o Glenn Greenwald, nenhum regime fascista com a bandeira de liberdade de expressão plena. Me mostre um. Pelo contrário, todos lançaram mão da censura, exatamente como quer o Felipe Neto, a Gleisi Hoffmann e o PT. Então é ridículo isso, né? O ridículo da coisa é a própria cena. Quer dizer, na China, num evento do Partido Comunista Chinês há 72 anos, com uma ditadura assassina brutal, falando que o Elon Musk, que é o cara que está defendendo a liberdade de expressão de todos, inclusive do PT, porque o Alexandre de Moraes continua com a sua conta no Twitter. A Vera quis sair,
O Orlando Silva, comunista, quis sair, a Soraya Tronic disse que ia sair, acho que não saiu ainda. Mas ninguém perdeu a conta por censura do seu dono. Imagina se o X fosse X de Xandão. Todo mundo já tinha sido expulso da direita. Então, o Elon Musk defende a liberdade de expressão, inclusive para os seus detratores, para os que tentam difamá-lo. E do outro lado está a moça na China, enaltecendo a ditadura chinesa e dizendo que defende a liberdade contra o Elon Musk. De novo, se alguém cai nessa narrativa, merece viver num país pior do que a China, numa Cuba da vida, numa Nicarágua da vida. Merece, por excesso de estupidez. Obrigado, Consta. Fabiana Barroso. Mas que vale viver longe de nós, né? Já fique claro. Eu já não estou aguentando mais tanta burrice intelectual, gente. Chega, chega, chega. Vocês não acordaram, o pessoal da coluna do meio, né? Tinha nojinho do Bolsonaro. Não acordou ainda pro negócio, pro jogo bruto? Ver Gleisi Hoffmann dizendo o que é uma ditadura, gente. Ah, se não fosse ela para definir, não é mesmo? Eu acho engraçado porque esses perfis esquerdistas, eles vêm assim, de bonde, né? Eu até acho que é um negócio meio orgânico, meio combinado. Acho. Eles vêm com os mesmos discursinhos dizer que nós aqui desse lado, que estamos falando que precisa voltar ao império da lei, que precisa voltar aos julgamentos justos, que precisa voltar, que se puna verdadeiramente bandidos, né? Esse pessoal vem e nos acusa do quê? De nazista, fascista, todos os istas, né? Todos os istas, até taxista. Mas, o que é importante, desde que o Lula falou aquelas melecas que ele falou de Israel, né, e fez aquela comparação bizarra lá do bigodinho, eu não vou falar muito porque essa plataforma aqui não deixa falar o nome do senhor, né, mas aquele senhor, o tirano mor da Segunda Guerra Mundial, pois é, ele mesmo. Então, depois que ele falou disso, podem perceber que a coisa orgânica de vir nos atacar, nos chamando de nazista, agora não é mais, agora são só os outros istas, né? Por quê? Será que eles se consideram nazistas? Deveriam, porque o que embasa o nazismo, você vê no PT, né? Vê no PT. Então, basta estudar história, gente. E vamos parar de apostar em coluna do meio, de prudência, de sofisticação, quando a gente está vendo um caos. É caos o que nós estamos vivendo. Não dá para normatizar e falar, ai, vamos tentar um diálogo. Gente, que diálogo? Enquanto houver pessoas presas e canetadas rolando, sem observância do direito, culpe-me, mas não dá para contemporizar com esse pessoal. Gleisi Hoffmann dela. Obrigado, Fabi. Paulo Cogos. Olha, isso que a Fabi falou é extremamente importante. A direita precisa aprender o que significa um tirano. O tirano não é alguém com quem você vai negociar, com quem você vai tentar chegar a termos razoáveis. O tirano é alguém que não tem freio moral e ele vai até onde a sociedade permitir. Se a sociedade obedecer na tentativa de apaziguar um tirano, ela só vai sinalizar que o tirano pode avançar um pouco mais em cima das liberdades. O tirano, ele é igual aquele monstro do It, do Stephen King, que se alimenta do medo das pessoas. As pessoas têm medo dos tiranos, então os tiranos, ótimo, as pessoas estão com medo, então eles vão contar com a espiral do silêncio. Cada pessoa individualmente vai ser calada, ninguém vai falar a verdade, e a verdade não vai libertar ninguém. É o contrário do que aconteceu, por exemplo, nas luzes da Varsóvia, quando as pessoas todas combinaram de acender a luz em protesto ao comunismo e elas viram que elas tinham apoio. O que aconteceu agora foi uma espécie de luzes da Varsóvia. O Elon Musk usou o seu poderio financeiro, o seu poderio de influência para falar uma verdade e as pessoas que estavam amedrontadas começaram a falar isso mesmo. É isso, é isso, é isso, é isso. As luzes da Varsóvia se acenderam. E aí sabe o que acontece nessa hora? Acontece igual aquele cabra que é o bullying da escola. Que ele é o valentão. Ele se impõe em cima de todo mundo. Mas a hora que uma criança reage ao bullying, o mais amedrontado de todos é o próprio bully. Ninguém fica com mais medo do que o próprio tirano quando as pessoas começam a resistir. E aí a última cartada, fruto desse medo, desse pavor do tirano, é esses ataques virulentos que precedem a queda desse tirano. Então eu falo para as pessoas, não fiquem com medo da opinião dos intelectuais orgânicos, dos traidores,
das massas de manobra, como é o lamentável caso do Felipe Neto. Não fiquem com medo da lamentável atitude do Guga Chakra, que está lá também espalhando coisas falsas, xingando o Elon Musk de hipócrita, quando na verdade quem seguiu toda a agenda do comunismo mundial foi o próprio Guga Chakra. A verdade está vindo à tona e não há nada o que Guga Chakras, ou Felipe Netos, ou Gleisi Hoffmanns possam fazer. Obrigado, Cogos. 20 horas e 40 minutos do horário de Brasília. Eu vou insistir, gente. Mais de 11.800 pessoas nos assistindo, 6.800 likes. Então eu peço para você, neste momento, antes de mais uma notícia, vai lá, clica no like, é muito importante para o Braddock Show. Eu quero mandar um abraço ao diretor-geral do Braddock Show, está aqui do meu lado direito, sempre do meu lado direito. Manuel Carlos aqui sentado também com a gente. E eu quero... Aí, 12 mil pessoas, então vamos lá, vamos chegar a, no mínimo, 10 mil likes ao vivo, tá? Para mais uma notícia, políticos do Novo Podemos e do PL lançam manifesto em apoio a Musk. Movimento Censura Não pede o fim do abuso de autoridade e o impeachment do ministro do STF, Alexandre de Moraes. Rodrigo Constantino, passo para você. Olha, o Elon Musk jogou os holofotes do mundo todo para o que está acontecendo no Brasil. Um ambiente de censura, de perseguição política, de ministros que deveriam ser os guardiões da Constituição agindo ao arrepio da lei, fazendo ameaças, ainda pedindo que a plataforma leve a culpa. Então isso vai gerar muita repercussão. O Congresso brasileiro está se manifestando, inclusive o senador Girão conseguiu aprovar para escutar o próprio Schellenberger dos Twitter Files e o Elon Musk, né? Tem que ser virtual, claro. Está tendo várias iniciativas. Aqui nos Estados Unidos, eu nunca vi, há quase uma década morando aqui, eu nunca vi, não me lembro, e outros brasileiros que moram aqui mais ou menos ao mesmo tempo, já conversei também, nunca viram, é sem precedente, esse grau de interesse com o Brasil. Por quê? Porque o Elon Musk tem o peso que tem e porque muitos estão assustados que o Brasil pode ser os Estados Unidos amanhã. É o que a esquerda americana quer fazer dos Estados Unidos. Né? Então, é uma estratégia meio global. Como eu disse, o Jorge Soros está financiando esse projeto de censura planetária. Na pandemia, nós tivemos uma palhinha disso. E vimos como foi grave. Como o Ocidente caiu de joelhos. Então, o Brasil hoje virou uma espécie de quintal dessa disputa de liberdade versus censura. É uma guerra de proxy. Né? Então, todo mundo está atento ao que vai acontecer. É muito importante que os tiranos, que os censores não vençam essa guerra. Agora, a esquerda, junto com a Globo e companhia, está com uma narrativa. Né? A própria Bia Kicis, que está na Europa, né? Ela comentou isso, né? Numa postagem. Ela disse, a vida inteira, parlamentares da extrema esquerda viajaram para a Europa para fazer as suas denúncias contra qualquer governo que não fosse o deles. Mas a narrativa agora é que os parlamentares da direita que viajam para interagir com a direita de outros países estão atacando a soberania brasileira, participando de ataques orquestrados. Tomem vergonha. Vocês realmente odeiam a democracia, desabafou a parlamentar e ela está certa. A narrativa do próprio governo agora é de que existe uma coordenação internacional da extrema-direita. O Elon Musk é parte das milícias digitais. Acho que ele escuta o Carluxo ou vice-versa. É um negócio sem pé nem cabeça. Não pode se mais concordar com outros. O partido Chega em Portugal, o André Ventura gravou um vídeo falando do Brasil e da situação do Elon Musk e tudo. Isso é uma coordenação. Isso é algo orquestrado. Como sempre, os comunistas aprenderam com o titio Lênin. Acuse-os do que você faz, do que você é. Eles fazem esse tipo de coisa. Agora, é claro que todos se comunicam, é claro que vai ter um monte de iniciativas sobre o que o Elon Musk está revelando. É muito grave. Qualquer pessoa decente hoje está do lado do Elon Musk. Aliás, qualquer um que não se ajoelhe diante das censuras do Alexandre de Moraes é tratado pela Globo e companhia como extrema-direita. Então conclui-se que extrema-direita é apenas ser uma pessoa decente. Obrigado, Consta. Tem um vídeo que chegou para a gente aqui agora, da entrevista do Lira. Eu gostaria de pedir para a produção, por favor, colocar na tela. Não é novidade para vocês que nós tentamos por diversas vezes, em diversas oportunidades, com um esforço gigantesco de todos os líderes
do relator, da presidência da casa, votar o projeto. Depois nós subdividimos o projeto em direitos autorais, as questões dos streams, vocês lembram bem disso. E nunca foi possível, nesse texto 2630, conseguir um consenso para votar. Com todos os líderes presentes, inclusive o líder do governo, ficou acertado que o projeto não teria como ir à pauta. Nós estamos formando hoje um grupo de trabalho composto por parlamentares de partidos que queiram fazer parte da confecção desse tema. Vamos entrar em contato com o segundo deputado Elmar, o relator, o senador Eduardo Gomes, que parece-me que está discutindo um texto no Senado de inteligência artificial, para ver se a gente consegue, num curto espaço de tempo, fazer uma construção de um texto que tenha oportunidade de vir a plenário e ser aprovado sem as disputas políticas, ideológicas que estão em torno do 2630. Ele está fadado a não ir a canto nenhum, por mais esforço, por mais consideração que a gente tenha ao relator Orlando, por mais esforço que a gente tenha feito, nós não tivemos, nem tivemos tranquilidade, e os líderes deixaram isso bem claro hoje, de apoio parlamentar para votação com maioria no plenário da Câmara. Aí, todos nós assistimos o vídeo, passo para o Rodrigo Constantino. Bom, que boa notícia, né? O PL das fake news, que a Globo tentou mudar para PL das redes sociais aí de última hora, está no lugar certo, no lixo da história. Um PL relatado pelo comunista Orlando Silva, com apoio da Globo, do Estadão, por interesses financeiros, econômicos. Olha a história da projeção. Quem só pensa naquilo são eles. Existe um problema mercadológico para a velha imprensa. As redes sociais, elas viraram hoje em dia o ambiente de informação do público. E eles não estão sendo remunerados pelas notícias que a gente replica da Folha, da Globo, do Estadão, da Veja, e comenta em cima. Então, é uma questão de grana. E aí misturaram tudo junto, né? A Globo começou a apoiar porque quer dinheiro e ajudou aí o projeto dos comunistas para a censura. Então, está no lugar certo, que é o lixo. O Lira não é nenhum defensor das liberdades ou alguém que age por princípios. Ele é um pulso, né, do centrão fisiológico, que percebeu o seguinte: ó, tem eleição municipal esse ano, tem eleição daqui a 2 anos. Isso o povo rechaça. Está claro em todos os testes e pesquisas. Aliás, vale lembrar que a esquerda, o governo, conseguiu aprovar lá atrás a urgência desse projeto com base numa narrativa para lá de abjeta e falaciosa de que quem era contra era a favor da morte de criancinhas. Eles colocaram na conta das redes sociais assassinato de criança. E não era do Choquei que eles estavam falando, não. De suicídio, nada disso, não. Isso aí eles se calam. Quando eles conseguiram a urgência, o mesmo Lira veio na época e disse assim: não vai votar não, porque vai perder. E eles retiraram de votação. Então, o que era para salvar crianças e tinha que ter urgência, deixou de ter urgência. Conclui-se que as crianças podem morrer. E agora, não vai. Não vai votar porque sabe que vão perder. Então, é um projeto de censura comunista. O único lugar para esse PL é o lixo da história junto com o comunismo. Obrigado, Consta. Fabi, passo para você. Eu já não comemoro nada essas falas do Lula, do Lira, o trocadilho. Para mim está muito claro. É preciso lembrar aqui que está sendo feito um código civil muito estranho, muito, que tem as pautas do 2630 enfiadinho ali no meio. Então, presumo que o Lira não sabe disso, meus amigos. Óbvio que ele sabe. Então, ele só está falando: ó, vamos enterrar isso aqui, as palavras dele. Porque, né, a polarização política deu ruim, o pessoal percebeu. Então, nós vamos vir de outras formas. Esse grupinho aí que ele vai fazer, eu não sei para quê. Porque, na verdade, o mérito principal da PL 2630 tem que ser rechaçado. E outra coisa, existe uma ação no Supremo Tribunal Federal que o Toffoli acabou de liberar para julgamento. Ela estipula ali a nova validação do que seria entendido do artigo 19 do Marco Civil da Internet. Essa discussão não é para o judiciário fazer. Essa discussão, se é que tem que ser feita, tem que ser feita pelo Congresso Nacional. Então, Lira, para de palhaçada com a nossa cara.
para. Eu sei que os deputados do nosso lado estão lá, por exemplo, no Twitter, né, do Elon Musk, falando repetidamente. Que bom, Lira, você foi lá e enterrou. Por quê? Acho que eu penso que a tática dele seja: vamos inflar aqui o ego do Lira para ele nunca mais faltar algo parecido. Não adianta, gente. O pessoal aí do Centrão Fisiológico, ontem, o deputado Luiz Felipe Orlando de Bragança fez uma denúncia bem séria mesmo. O Brasil não evolui por conta da corrupção e por conta do Centrão. Tá aí, gente, tá na nossa cara. A gente precisa parar de acreditar em político que vem com essa narrativa. Enquanto não houver a validação do que eles querem, que é a censura através do 2630, eles não vão sossegar. Então, vigilância permanente, e eu estarei aqui para cornetar todos os passos do pessoal que acha maroto, mas não é nem tanto, não é tão maroto assim. Obrigado, Fabi. Paulo Cogos. Olha, concordo plenamente com a Fabi. O preço da liberdade é a eterna vigilância. Nós sabemos que o que os políticos fazem, os censuradores, os ditadores totalitários, eles vão tateando o terreno. Eles vão vendo o que o povo está aceitando, o que começa a ter alguma resistência. E aí o que eles fazem? Eles tomam meias medidas para o povo aceitar. Isso é uma tática de interrogatório muito usada pela polícia para interrogar bandido, que se chama tira bom, tira mal. Então eles chegam lá, propõem uma coisa terrível. Aí tem uma resistência, aí entra o policial mais bonzinho e aí o bandido se torna mais propenso a confessar os crimes. Isso é um viés em psicologia que existe em outras áreas também. Então, por exemplo, vamos colocar um outdoor gigante numa rua, aí os moradores reclamam. Aí coloca-se um outdoor menor e os moradores aceitam, sendo que se viesse com outdoor menor primeiro, os moradores teriam uma grande resistência. Mas eles já acham algo bem menos pior do que o outdoor enorme que tinha antes. Então, qual é o jogo do Centrão que a Fabi expôs muito bem? Primeiro vem a PL de ditadura, de censura completa, escancarada. Isso não. Depois eles fazem ali uma coisa mais que parece mais palatável, mas que tem dentro dela um germen de uma ditadura, de uma censura futura, e que vai avançando mais a tirania e vai cortando a liberdade igual um salame, né? Não lembro agora se era o Churchill, alguém que falava isso, que a liberdade era perdida como alguém que fatia um salame. Oi? Se eu não me engano, o David Hume está na citação do caminho da servidão do Hayek. Logo na epígrafe. Acho que é o David Hume. Não sei. Exatamente. Tava no livro do Hayek. E é assim que as liberdades são perdidas. Vai cortando aos pouquinhos. E vai cortando aos pouquinhos, às vezes até disfarçado de uma oposição a uma tirania maior. Então são táticas que a esquerda emprega. E o Centrão faz parte dessa jogada. O Centrão está lá para impedir que haja uma direita organizada o suficiente para combater a esquerda. Se a esquerda é a pneumonia que mata o paciente, o Centrão é a AIDS, que tira o sistema imunológico da direita no Brasil. Obrigado, Cogos. 20 horas e 53 minutos do horário de Brasília. Vamos para mais uma notícia do dia. Desinformação e mais confusão criada pelo governo Lula. Conselho de Direitos Humanos aciona a ONU por aumento de movimentos neonazistas no Brasil. Órgão vinculado ao Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania enviou relatório à organização. Rodrigo Constantino. Isso não vem, né, Anselmo, fora de um contexto. A gente sabe o que é o Conselho de Direitos Humanos da ONU. É o antro dos regimes que mais desrespeitam as garantias e liberdades dos indivíduos. É por excelência, o Conselho do Desrespeito aos Direitos Humanos travestido de lobo em pele de cordeiro, né? Aí quando ele vem nesse momento falar do aumento do neonazismo, blá, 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 é óbvio que isso tem o dedo do Soros e companhia para criar essa narrativa. Vai ver que eles vão junto com a repórter lá da Folha de São Paulo, né, averiguar telhados em Santa Catarina, que tem lá o nome de uma família tradicional que vende, tem aquela marca, né, e que para eles era uma espécie de saudação nazista. Podem começar por aí a investigação de Sherlock Holmes deles, né? Vão encontrar neonazismo em tudo, né, que é bolsonarista, porque se trata de uma narrativa de comunistas fascistoides. Nazismo é o nacional-socialismo do Hitler, que, se você ler os 25 itens lá do partido, do programa do Partido dos Trabalhadores Nacional
é socialista da Alemanha, você vai ver que a esquerda concorda com 24. Pode ter um ali que ele fala, não, eu mudaria algumas coisas. Né? É ipsis literis o plano de ação da turma da esquerda, da turma socialista. Um desrespeito total ao indivíduo, às liberdades, ao capitalismo, ao livre mercado. Né? É um coletivismo atroz e tudo concentrado no Estado. Então, de novo, isso é parte de uma narrativa que abjeta e falsa, que a esquerda promove para tentar aqui criar o bicho-papão da extrema-direita neonazista que eles enxergam por tudo que é canto e que não está em canto algum, à exceção de um outro maluco aí que não tem nenhuma participação no debate político cá entre nós. Ao contrário deles, a esquerda radical, que é tratada pela imprensa mainstream como moderada, vide o Boulos agora, né? Sujeito que foi normalizado pela imprensa, e é esse sim, né, um sujeito perigosíssimo que defende o comunismo, que basicamente sinônimo aí desse neonazismo, né, desse fascismo que eles enxergam em tudo que é canto. Obrigado, Constantino. Fabi. Fabi, o seu áudio, Fabi, não está saindo para nós, o áudio. Perdão. Voltou. Eu queria saber se por acaso as falas do Lula são consideradas falas neonazistas, né? Porque quem não fala bem do Hamas, ou indiretamente ou diretamente, e condena lá Israel por estar defendendo o seu próprio direito, e faz aquela analogia bizarra que judeu é nazista, é neonazismo ou não isso? Que coisa mais bizarra. Vamos colocar ordem nesse pardieiro que está demais. Que tem um maluco ou outro, óbvio que vai ter. Que tem que ser repreendido, óbvio que tem que ser. Agora, a gente está, por exemplo, agora, neste exato momento, está a Globo News, vou falar o nome, Globo News, está lá defendendo que pessoas que discordam têm que ser caladas, porque tem a divergência política. Meu Deus do céu, se isso não é o fundo de base aí do neonazismo, eu não sei mais o que é. E se não for do neonazismo, me parece muito com o fascismo. São gêmeos, né? Que só o Estado tem o poder para tutelar nossos direitos individuais, nossos direitos fundamentais. Pessoal, estão violando abertamente com esses comentários promovidos por pessoas irresponsáveis na Globo News, estão relativizando nossos direitos fundamentais de primeira geração. Aqueles direitos que nem o esquerdista canalha deixa de concordar com ele. Prestem atenção nesse jogo. O jogo está bruto, né? Então, que neonazismo é esse? Vai lá denunciar para os amigos como nada? É óbvio que eles vão concordar, capaz de dar uma sanção, fazer aquele escândalo todo. A mídia já vai falar, nossa, os malvadões. E vai emendar com a crítica, por exemplo, a Bia Kicis, que está lá no Parlamento Europeu, tentando fazer algo, porque é preciso abrir várias frentes para se tentar, né, conseguir tirar esse grande gigante que está diante de nós. Então, Bia faz de um lado, outros faz de outro, Girão está fazendo de outro, é assim mesmo que funciona. Agora, é bem ridículo, né, falar que esse pessoal aí não pode viajar, não pode denunciar, porque é uma organização, na sentença do Moraes está assim. Abre aspas para o Alexandre de Moraes. Esqueci o termo agora. Como que é? Consumação. Não, dolosa instrumentalização criminosa. Fecha aspas. Essa dolosa instrumentalização criminosa é somente, né, a dádiva aí de divergir deles. E aí ainda é dito que dolosamente. Não sei para quem investigar, não é mesmo, Alexandre de Moraes? Está difícil o negócio. Obrigado, Fabi. Paulo Cogos. Ô, Anselmo. Oi. Como é que tá meu som aí? Estamos te ouvindo, pode falar. Dá like. É uma coisa interessante que acontece, né? Existe uma praxe da esquerda de chamar todo mundo de nazista, como meus colegas falaram. Isso é muito perigoso, porque o nazismo, Constantino falou isso muito bem, ele é uma ideologia de esquerda. Ele é uma ideologia coletivizante que pregava a regulação das empresas pelo Estado, que tirava as liberdades individuais, que violava a propriedade privada, que nulificava o indivíduo perante o Estado.
coletivista, revolucionária, não sei de onde tiraram que isso pode ser de direita, né? Só que havia uma rixa entre uma forma de socialismo e outra. Havia uma rixa entre o nazismo, que é uma forma de socialismo nacionalista, e o internacionalismo soviético. Essa era a única briga, era uma briga geopolítica. A geopolítica divide as coisas, né? Agora, o fato de eles brigarem entre si, inclusive eles já foram aliados, né? Havia o pacto Ribbentrop e Molotov entre nazistas e a União Soviética, depois foi quebrado por motivos de pura disputa de poder. Agora, o fato de dois grupos brigarem entre si não significa que eles não pertencem ao mesmo matiz ideológico. O Stalin brigava com o Trotsky e eram dois comunistas, de duas vertentes diferentes, disputando o poder. Esse é o ponto. Agora, qual é a ideia de chamar todo mundo de nazista? Ora, os nazistas foram o lado perdedor da Segunda Guerra Mundial. E aí, o que acontece? Vamos chamar todo mundo de nazistas como se eles fossem os inimigos da humanidade, né? Esses novos grupos. De fato, nazistas, comunistas, são todos inimigos da humanidade. Só que o grupo que vence vai taxar todos os outros com o antigo inimigo que ele tinha. Se os nazistas tivessem vencido a Segunda Guerra Mundial, muito provavelmente eles iam também implantar uma ditadura totalitária e chamar todo mundo de comunista. Todo mundo que divergisse do regime nazista. Então, trata-se de uma desonestidade intelectual. Por quê? Uma vez que um dos lados vence e depois começa a implantar a sua própria ditadura, ele taxar todo mundo como outro opositor, sendo que era uma briga de dois canalhas, nazistas e comunistas, é desonesto. Agora, o que são grupos neonazistas no Brasil? São grupos dissidentes. Pode até existir, pode até acontecer de existir algum grupo que realmente seja neonazista. Infelizmente, tem babacas desse tipo. O problema é que a esquerda vai apontar o dedo na tua cara e vai te chamar de nazista porque você é contra o aborto, vai te chamar de nazista porque você defende menos impostos, vai te chamar de nazista porque você votou num político de direita. Então, esse é o ponto. A direita não pode deixar isso acontecer. A direita não pode aceitar essa pecha. Nós temos que processar as pessoas que nos xingarem de nazistas. Porque nós somos exatamente o oposto disso. Nós somos pelas liberdades individuais e de mercado. Pela propriedade privada, pelo indivíduo e pela família. Então, o que a ONU faz é fazer uma leitura completamente desconexa da realidade para justificar as suas próprias medidas ditatoriais, contrárias à liberdade. Ou seja, eu não me lembro quem falou essa frase, mas os fascistas do futuro chamaram todo mundo de fascista. Obrigado, Cogos. Aproveitar a fala da Fabiana, eu queria fazer uma pergunta, eu gostaria de passar ao Constantino. Constantino, como que essas pessoas têm coragem, ou onde elas vivem, para trazer tanta mentira na mídia nacional, ou coragem, eu falo a cara de pau, desculpando a palavra, mas de trazer, diferente do Braddock, que traz seriedade, o pessoal não faz isso. Eu queria que você, como um jornalista, também economista e um grande comentarista, falasse pra gente. Olha, Anselmo, vamos lá. Primeiro, essa frase sim era do Churchill, a de que os fascistas do futuro se chamarão de antifascistas. Vamos lá, né? Eu já me questionei isso várias vezes. Porque tem um livro do ex-âncora da CBS, o Danny Goldberg, chamado Bias, Viés, escrito há 50 anos já, sei lá, 40 anos. E nesse livro ele começa a perceber que há um viés ideológico nas redações dos principais veículos de comunicação, da mídia mainstream, e as pessoas acham que não. Então, quando eu comecei a debater nas bancadas, na Jovem Pan e tudo, eu falava isso, né? Você tem um viés de esquerda, você está dizendo que eu tenho um viés de direita, eu tenho, eu nunca escondi, minha visão de mundo é liberal, conservadora e tudo, você acha que você não tem? Aí um deles falava assim, eu não sou esquerdista, direitista ou taxista, eu sou jornalista. E esse é o problema, eles se colocam num pedestal achando que só olham para os fatos, com total imparcialidade e tudo, e você começa a ver que não é o caso, que tem, na melhor das hipóteses, na melhor, um viés ideológico, influenciando a análise deles. Um ódio visceral ao Bolsonaro e ao Trump, que turva a razão. Eu dou um exemplo entre tantos. O Caio Blinder, como é judeu sionista, conseguiu enxergar, depois do 7 de outubro, que os seus coleguinhas da esquerda mentem à torta e à direita sobre Israel o tempo todo e criam falsas equivalências. Quando o assunto é Trump e Bolsonaro, ele não consegue perceber que ele faz o mesmo. O mesmo. Então, é um caso de cegueira, sei lá. Mas não dá para descartar, Anselmo,
as penas de aluguel, como brincava Milor Fernandes. Na imprensa se publica tudo. Se pagar bem, publica-se até a verdade. Né? Então, a gente sabe que tem muita pena de aluguel aí, muita gente desonesta, militante, a soldo de alguma coisa, tem que acreditar nos veículos independentes, com gente que paga um preço por ser independente, que cortam a cabeça quando começa a incomodar o sistema e por aí vai. E o Braddock é essa casa hoje dos comentaristas corajosos e independentes que não escondem sua visão de mundo, mas que tentam fazer uma análise séria, responsável e fair, justa acima de tudo. Obrigado, Consta. Eu precisava desse esclarecimento para mim, muita gente falando também. Às vezes eu olho e falo, eu não acredito que eu... Não que eu não assisto, mas a rede social também. Não acredito que eu estou vendo isso. Tá claro que isso está tudo errado, mas eu precisava tirar essa dúvida. Muito obrigado, Consta. E aproveitando, dar um recadinho para vocês, pessoal. Quinta-feira, quero mandar um beijo para Surreli Bueno. Está aí no chat, acabou de fazer um superchat. Obrigado, Surreli. Quinta-feira, ele estará em Cuiabá, juntamente com o Luiz Ernesto Lacombe. Quero mandar um abraço ao Lacombe. Lacombe, grande parceiro. Outro dia nós estávamos falando sobre algumas ideias. E muito obrigado aí pelo que você conversou. Já estamos mexendo, tá? Vamos com tudo aí. Quinta-feira, Surreli Bueno estará em Cuiabá, junto com Luiz Ernesto Lacombe. Vamos lá, 21 horas e 6 minutos do horário de Brasília. Vamos trazer mais uma notícia? Ciro tem chamado muito a atenção. O ex-presidenciável tem buscado holofotes. Durante entrevista a um jornal local na semana passada, Ciro Gomes chamou uma senadora da base do governo Lula de assessora para assuntos de cama. O comentário viralizou neste fim de semana e foi alvo de repúdio entre lideranças políticas. O requerimento, protocolado na segunda-feira, foi ontem, dia 8, propõe um voto de repúdio a Ciro. Senadoras de esquerda, como Tereza Leitão e Elisiane Gama, endossam a iniciativa. Consta, passo para você. Bom, a primeira coisa a falar do Ciro Gomes é que tem que tomar muito cuidado, né? A gente sabe o que ele fez nos vários verões passados, né? Então, eu acho que ele está, de forma muito oportunista, percebendo aí que o governo Lula vai ser novamente um fiasco total e querendo se reposicionar como a esquerda mais moderada e democrática. Ele quer ocupar um espaço aí que historicamente foi do PSDB, né? Aécio Neves andou gravando vídeo contra a polarização e tudo mais. Então, o Ciro está querendo disputar com isso, né? O espólio da esquerda aí pós-Lula, já antevendo a desgraça que vai ser esse governo. Ele tem o direito de fazer isso, mas nós temos a obrigação de não cair nessa ladainha. De lembrar que o Ciro Gomes é o Ciro Gomes. É um sujeito que, enfim, não só é despreparado, truculento e tudo mais, como foi ministro do Lula, apoiou o Lula, acha que problemas econômicos se resolvem com populismo e demagogia. Não é a resposta para nada. É tão ruim quanto o Lula, vai. Obrigado, Rodrigo Constantino. Fabiana Barroso. Seu áudio, Fabi. Falar do Ciro Gomes é falar do mesmo de sempre, gente. Não está inovando, não sei que holofote que é esse. Que ausência é essa de liderança? Gente, vamos parar com essas coisas. Ressuscitar quem já foi estipado pelo próprio sistema político. Nunca ganhou nada, nunca só ficou lá no Nordeste. É um recordista de ação. Né? A gente ainda corre o risco de levar uma ação de indenização, de dano moral, por falar no nome do cidadão aí. Para mim é uma não notícia, né? Que está tentando se aproveitar. Infelizmente, porque falta gente apta aí para poder ocupar o lugar de falar umas boas verdades e se habilitar a ser um político. Né? Então, eu até agradeço aqueles que se habilitam. Eu não tenho a mínima vocação para isso, mas é preciso ter cara de pau, Ciro Gomes, para resumir. Não vou falar mais porque a gente pode ser processado. Não estamos em tempo de normalidade. Obrigado, Fabi. Paulo Cogos. O Ciro Gomes, ele sempre fez esse tipo de comentário porque ele tem uma vantagem em relação à esquerda contemporânea. Ele mostra a verdadeira face da esquerda. A esquerda sempre foi, ao longo da história, racista,
machista, destruidora dos direitos humanos. E o Ciro Gomes, ele é a esquerda, só que ele é uma esquerda que fala o que pensa, diferente da esquerda que não fala o que pensa. Então, sim, é mais ou menos assim que a esquerda pensa sobre as mulheres mesmo. Ué, a esquerda não quer desarmar as mulheres? Né? O desarmamento não vitima principalmente as mulheres? A esquerda não quer promover o funk, a promiscuidade, que tanto rebaixa as mulheres a objetos sexuais? A esquerda não quer que as mães, que é o que tem de mais elevado em dignidade, se transformem em assassinas dos próprios filhos? A esquerda não quer que as bebezinhas, as mulheres em estágio fetal, sejam abortadas? Então, a esquerda é isso mesmo. Aí vem o Ciro Gomes e fala uma coisa dessa, uma cafajestagem dessa, é porque ele pensa isso mesmo. E toda a esquerda pensa, mas não fala. O Ciro Gomes, ele tem a vantagem de ser daquela velha esquerda que falava. Só que é isso. É isso que vocês querem para o seu país, para suas filhas, para o seu futuro? Ou vocês querem pessoas que defendam bons valores, bom palavreado, boas relações, a construção da civilização, segundo as boas ideias? Essa é a diferença. Quando o Ciro Gomes fala sobre economia, tudo que ele fala de ódio que ele prega contra a liberdade econômica, contra o empresário, é o que a esquerda pensa. Só que a esquerda contemporânea esconde tudo isso. A esquerda quer realmente dividir as pessoas em classes e promover o ódio de umas contra as outras. Uns falam a verdade, outros não. É isso. Ciro Gomes é a esquerda que fala a verdade. Eu já ia te chamar aí, Cogos, para tomar cuidado com o processo. Cuidado com o processo. Não, mas não, favor, não tô... se a gente for processado, eu vou mandar para você aí, viu? Para você pagar para nós. Não, mas não falei nada. Falei que o Ciro Gomes ele fala a verdade a respeito do que ele mesmo pensa. Tá não bom. Que eu concorde com o absurdo que ele fala. Tá bom. Obrigado, Cogos. 21h11 do horário de Brasília. Eu quero trazer mais uma notícia do dia, que o que mais tem aqui é notícia. O presidente da Argentina, Javier Milei, olha isso, gente, anunciou uma série de medidas de seu governo para reformar o sistema penitenciário. São as cadeias lá na Argentina. Entre elas estão a intenção de vender prisões para empresas imobiliárias para que, em troca, construam novas unidades penitenciárias em locais distantes dos centros urbanos. Rodrigo Constantino, passo para você. Eu tenho, pode parecer uma ideia amalucada, né? Eu tenho um livro chamado Privatize Já. E tem um capítulo lá sobre privatização de prisões. Não é algo absurdo. É, se você parar para pensar, nós estamos falando da parte da gestão, da administração da prisão, né? Um hotel para marginais, digamos assim, que as leis, a justiça vai continuar sendo o monopólio ali do Estado e a execução das penas é que vai caber ali, com um mandato muito claro, ao empresário. Eu entendo os argumentos receosos, digamos assim, ou contrários, por conta de um conflito de interesses. Assim, o empresário tem interesse, de alguma forma, em aumentar a população carcerária e ter mais clientes, né? Para o Estado mandar mais dinheiro para ele e tudo mais. Então, existe esse problema. Mas, de novo, não é ele que comete os crimes, não é ele que cria as leis. Ele administra. Ele administra a prisão. E, como dizia o Milton Friedman, né, na epígrafe que eu usei do Privatize Já, você colocar o governo para cuidar do deserto do Saara, em 5 anos falta areia. O problema é que, normalmente, o Estado é ineficiente nas coisas que ele se propõe a fazer. Inclusive, cuidar de presos. A gente vê o que acontece, né, nas prisões estatais. Então, por que não debater o assunto? Eu sou a favor do debate, quem sabe, da solução privatista. Obrigado, Consta. Fabi, passo para você, Fabiana. Acho que dá para a gente até elucidar isso, trazendo o caso aí das penitenciárias federais do Brasil, que por muito tempo teve o seu sucesso de encarcerar esses presos que estão em regime especial pela periculosidade, por associação com as maiores organizações criminosas que operam ainda, né, infelizmente, no Brasil. Mas, né, recentemente tivemos aí a fuga de Querubim e Tatu, que foi comemorada pelo governo Lula, a captura malfadada aí depois de 50 dias de fuga, né? Então, é por aí, realmente. É muito complicado esse assunto, mas nós já estamos vivendo, porque existe aquela desculpa da esquerda: ah, não,
Vocês estão sendo muito punitivistas, vocês vão prender as pessoas, não terá onde colocá-las. E para quem é duvidar do que eu estou dizendo, eu convido vocês a assistirem às audiências penais com esses chefões, esse pessoal é considerado bem perigoso pelo sistema penitenciário brasileiro, e eles dizem, inclusive, exatamente isso, que no sistema que não é o federal, que é o estadual, que está suportando ali, existe uma superlotação, e a superlotação é culpa, então, da criação desses grupos aí que operam no Brasil criminosos. Só que o mesmo indivíduo que diz isso, logo na sequência, quando ele é submetido à penitenciária federal e cai nesse regime especial, ele não consegue nem reclamar da cadeia. Então, gente, entendam que repressão com qualidade é questão de sociedade sadia, tá? Então, os mecanismos que você utiliza para conseguir esse objetivo, eu acho que, no final, acaba validando. Porque ninguém quer viver como o Brasil está, com a criminalidade dominando as grandes capitais e a gente tendo uma distopia quando fala em relação de criminosos. Então, não dá mais, né? É, realmente, isso me preocupa demais, a questão de segurança pública no Brasil. Obrigado, Fabiano Barroso. Paulo Cogos. Eu concordo com o Constantino que as coisas têm que ser privatizadas, inclusive os presídios. Porque, dada a incompetência do Estado para gerir qualquer que seja o setor da economia, o que nós vemos nos presídios é ele se tornando um antro de crime organizado, de tráfico, presos que comandam gangues dentro da prisão, que comandam a porção das gangues que está fora das prisões, elas viram verdadeiros quartéis generais do crime organizado. Isso é fruto de uma gestão estatal corrupta, ineficiente, incompetente, que é a praxe de todos os monopólios estatais em qualquer coisa que você pense. Além disso, não faz o menor sentido obrigar o pagador de imposto a sustentar esse tipo de sistema. Por isso que a solução do Milei, ela é justa nesse sentido, de preservar a propriedade privada e fazer com que o bandido tenha que trabalhar para sustentar ali dentro. Ele não tem que ficar sendo um parasita da mesma sociedade que ele vitimou ao praticar o seu crime. Então, não é só uma questão de eficiência econômica, mas é também uma questão de equidade, de justiça. O inocente não tem que pagar para sustentar o culpado. E como a Fabi falou também, as leis têm que ser duras contra o bandido. Porque aquele que tem compaixão pelo lobo, ele é cruel com as ovelhas. É um ditado persa, antigo. Hoje, as pessoas gostam de sinalizar virtude, falando muito em direitos humanos, mas esquecendo que os direitos humanos foram violados não é pela força policial que prende o bandido duramente. Quem violou esse jogo de justiça e de direitos humanos foi o bandido. Ele está pagando a consequência dos seus atos. Quem tem que pagar é ele, não é a sociedade. Obrigado, Paulo Cogos. Eu quero agradecer a todos que estão nos assistindo. Passamos de 10 mil likes. Muito obrigado a todos vocês que estão com a gente. Temos tempo, 21 horas e 18 minutos. Vamos para mais uma notícia. A ministra da Saúde, Nízia Trindade, destinou 51 milhões de reais a mais para a cidade do Rio, em que seu filho é secretário. A alocação de recursos feita pelo Ministério ocorreu 21 dias após a contratação do filho da ministra do governo petista. Não há indícios de irregularidade, porém, o fato chamou a atenção, Rodrigo Constantino. É, o Brasil está de volta, né? Ela já estava envolta em algumas suspeitas ali na Fiocruz, né? A socióloga que virou a voz da ciência no Brasil e que cortou, junto com o chefe, aí, em 60% o orçamento para combate à dengue, né? Sem pudor, né? Porque isso aí, no mínimo, pega mal, soa favoritismo. E o Brasil sempre foi isso, né? O Brasil está de volta. O amor venceu e o amor custa caro. Então não é um caso isolado no governo atual. Estamos começando a ver pipocar aqui e acolá esse tipo de coisa, né? O fulano que beneficiou o parente, dinheiro para não sei aonde. Isso sempre foi a cara da gestão petista. Ninguém pode ficar surpreso, nem mesmo o Arminio Fraga. Vai, quem é que achava que ia vir um governo republicano que respeitasse a coisa pública, com responsabilidade fiscal e transparência? Se alguém acreditou nisso, merece acordar em Cuba, repito. Obrigado, Consta. Fabiana Barroso. Se tivéssemos em tempos aí de poder sonhar, eu ia dizer, nossa, que se investigue, que se puna, que... Mas, gente,
Está tão desesperador, não é mesmo? Então, é isso, é constatar que o PT traz esse histórico, que isso passa na normalidade, enquanto ficam apontando os dedos para picuinhas, para coisas irrelevantes, que realmente não detonam o erário público, e aí a gente tem incompetência junto com má gestão, junto com má intenção. E aí dá essa coisa que a gente já está vivendo pela terceira vez só de governo Lula, fora os outros, né? Então, eu não sei mais. A gente comenta essas coisas com aquele devido à autocensura, que é um absurdo, né? Justamente por não estarmos nesse estado de normalidade. E ao apontar algo que é latente, né, que deveria ser realmente investigado, punido, que deveria ser pleiteado no mínimo a exoneração dessa senhora aí, capaz de a gente fazer e dizerem que a gente está praticando aí algum crime da linha de misoginia, essas coisas estúpidas. Então, não se trata disso, mas, assim, das poucas mulheres que tem lá no governo Lula, as poucas conseguem ser bem ruim mesmo, não porque são mulheres, mas porque realmente Simone Tebet, essa aí, e mais uma outra lá, que não é, eu meio do receio de falar o nome, né, mas a Arielle Franco, estão de parabéns, ó, estão defendendo direitinho pautas que não tem nada a ver com o que as mulheres precisam de verdade. Obrigado, Fabiana Barroso. Paulo Cogos. Bom, o que acontece é esse tipo de coisa de uma pessoa em Brasília usar o seu cargo para fazer repasses de verba pautados não pela verdadeira necessidade dos locais, mas por motivos político-partidários, ele tem várias raízes. Uma dessas é isso que o Costa falou, é aquela corrupção endêmica que existe no atual governo. Agora, existe um outro problema, que é a completa violação do Pacto Federativo. Brasília suga a seiva do resto do país, tira a produção local, concentra tudo em Brasília e vai repassar segundo quais critérios, Anselmo? É óbvio que vai ser critérios políticos, é óbvio que vai ser favorecimento, é óbvio que vai ser compadrio. Isso é muito previsível. Uma das maneiras de evitar isso, claro que tem que aplicar a justiça, mas uma das maneiras de evitar esse risco moral é respeitar o Pacto Federativo e Brasília parar de sugar o sangue do resto do país. O dinheiro produzido localmente não pode ser arrancado por burocratas de Brasília. Só assim vai ser possível que os investidores dos locais onde tem a superávit possam fazer os investimentos sociais necessários onde não tem capital. É assim que o capital funciona. Ele se espalha. Ele espalha os seus benefícios sociais mediante investimento e retorno. Isso não vai acontecer, contudo, se Brasília for lá e surrupiar esse capital. Obrigado, Paulo Cogos. São 21h22. Eu gostaria de pedir para a produção colocar, por favor, o vídeo de 31 de junho de 2019, de julho de 2019, do Olavo de Carvalho aí na tela para vocês. Acompanhe as conferências desse homem da companhia Tesla. Como é que o cara chama? Elon Musk. Ele é o cara de dentro da elite que está dando serviço. Né? E umas coisas ele protesta, outras ele aceita. Mais ou menos como o Carol Quigley, no livro Tragedy and Hope. É um homem da elite que, de repente, decide levar ao público aquilo que está sendo discutido por uma elite, não digo secreta, mas discreta. Porque o segredo total é absolutamente impossível. Até mesmo dentro da sociedade secreta, dizem, por exemplo, que a maçonaria é uma sociedade secreta. Eu já li mais livros sobre a maçonaria que me dá mais conhecimento de maçonaria do que qualquer maçom que eu conheça. Tá certo? Então, é secreto, mas está tudo publicado. Né? Então, isso aí é outra... É uma coisa que se reflete naquele famoso adágio, o segredo se protege a si mesmo. Ele se protege simplesmente porque ele é muito complicado e as pessoas têm preguiça de estudar e verificar e às vezes são covardes demais para admitir que certas coisas estão acontecendo. Então, de certo modo, não é o segredo que se protege a si mesmo, é a burrice dos outros que protege o segredo. Então, o segredo total não funciona, mas a discrição funciona perfeitamente bem. Né? Existe até aquele famoso discurso do David Rockefeller agradecendo aos representantes da imprensa pela discrição com que estavam tratando esse assunto. Ele disse, se você não tivesse ficado quieto, nós não teríamos conseguido fazer isso, mais isso, mais isso, mais isso. Ou seja, é uma confissão pública, né, de que há um segredo. E mesmo assim o segredo continua
inacessível à maior parte das pessoas. Aí o vídeo, eu quero convidar o Rodrigo Constantino para o comentário. Vai lá, Consta. Existem muitas teorias da conspiração, mas existem muitas conspirações. E o que o Olavo está falando aí é que muitas dessas conspirações não são exatamente sigilosas, secretas. As pessoas gostam, né, de um ar, de uma aura de sigilo, de coisa de Bilderberg, onde tem seis pessoas poderosas dando as cartas no mundo. O mundo é mais caótico do que isso. O mundo não tem o vilão do 007 controlando tudo como ele gostaria. E o próprio Olavo está admitindo isso, né? Olha, tem uma elite discreta, com muito poder, que pensa, às vezes, décadas à frente, e o próprio Keynes dizia isso, que, aliás, era de uma dessas organizações, né? O Keynes dizia isso, olha, você está, às vezes, reagindo sem se dar conta que você está reagindo assim por conta do que um economista ou um filósofo pensou e disse há 40 anos atrás. Então, existem grupos poderosos, elites, que tentam moldar o mundo à sua imagem. É negócio, é controle, é poder, é tudo, né? E alguns casos são mais sigilosos, são mais organizados e conspiratórios, e outros casos são isso aí que a gente está enxergando, o movimento ambientalista. Meu Deus, o movimento ambientalista, se você falar que é uma teoria da conspiração, você é alienado. Porque eles externam a misoginia deles, o desejo de destruir e implodir o sistema capitalista. É um refúgio de um bando de viúva lá do comunismo. Então, é poder, é controle e é grana. Isso, via de regra, você não vai errar muito. E acontece bastante, né? Porque é uma turma muito poderosa, muito endinheirada. Vai brincar de quê, né? Quando já tem tanto poder e tanto dinheiro. Quer mais, quer controlar mesmo. Então, acontece bastante. E de vez em quando sai um que poderia ser desse grupo, ou era, e denuncia Donald Trump, Elon Musk. Porra, o Elon Musk era adoradinho por essa turma por causa do carro elétrico e tudo. Mudou, né? O Trump dava dinheiro para tudo que é democrata. Tava lá na foto com todos eles, tudo. De repente passou a ser o capeta. Por quê? Porque passou a denunciar a turma que ele antes convivia junto. Obrigado, Consta. Um minuto, Paulo Cogos, para você comentar também as considerações finais. Olha, pode ser que o Elon Musk realmente seja esse caso que o professor Olavo de Carvalho falou e tenha sido um dissidente da elite. Pode ser que não. Pode ser que ele tenha pego simplesmente um nicho e esteja fazendo uma jogada de marketing para depois conseguir mais investimentos, subsídios estatais para a empresa dele. Só que para nós brasileiros, isso não é tão relevante no curto prazo. O que importa é que nós estamos vivendo uma censura comunista e o que o Elon Musk está fazendo é uma força bem-vinda. Ou seja, qual é a do Elon Musk que nós vemos depois? O que interessa agora é combater a censura no Brasil. Obrigado, Gogos. Fabi, para você também um minuto também e as considerações, Fabi. Eu acho que é exatamente isso. A gente não está apto em nenhum lugar de poder dar o luxo de falar, não, tem alguma coisa estranha. Não neste momento, gente, é um momento de prioridade. E a defesa das liberdades aí, aqui no Brasil, ela está sendo realmente gritada aí pelo mundo inteiro, o mundo está ouvindo e a gente está realmente clamando. Então, eu não confio a falar, já colocar a sua capa de herói no Musk, calma, pessoal, calma, mas vamos pela coerência. Óbvio que ele tem segredos, inclusive é um empresário bem-sucedido, mas também eu acho que as coisas hoje é feita muito na nossa cara, né? O fórum de Davos lá, o ponto de Davos, acho que não existe melhor exemplo do que isso, do Paul Schwartz lá, que diz na nossa cara o que eles querem, os globalistas, etc. Não precisam mais realmente se disfarçar dessas teorias mirabolantes. Mas dizer que não existe um mínimo de organização também já é burrice. Né? É organizado, essa agenda mundial ela tem as suas ideias, e é de dominação, é de poder, é por dinheiro, sei lá, infinitas razões, mas eu vou aqui no que eu realmente acredito. Eles tentam minar as liberdades individuais e direitos fundamentais, porque assim fica mais fácil o controle, e de quebra eles combatem o que
é a grande pedra de tropeço deles, que se chama cristianismo. Por mais que vocês tentem dar volta, a gente vai chegar sempre nesse ponto. O cristianismo é a verdade que esse pessoal aí, né, incomoda. Então, é isso. É isso. Obrigado, Fabi. Eu quero mandar um abraço ao pessoal da Métricas Digitais. Um grande abraço para vocês também. E eu quero convidar vocês que estão em casa, os nossos comentaristas, a assistir o vídeo do nosso parceiro CBF Agro Fertilizantes, que vai entrar na tela agora. CBF Agro Fertilizantes. Faça negócios com quem apoia o Bradock Show. Contato 669-8419-7930. Aí, gente, eu quero agradecer Consta, Fabi, Cogos. Amanhã o Constantino, Rodrigo Constantino, Fabiana Barroso e o vereador de São Paulo, Rubinho Nunes, estará com a gente, e eu também, aqui no Bradock Show. Eu quero mandar mais uma vez um abraço a Sueli Bueno e ao Luiz Ernesto Lacombe, que quinta-feira estará aqui. Aqui no estúdio. Eles virão aqui no estúdio? Não, está em Cuiabá. Se for vir no estúdio, será surpresa, que eu não vou falar, não. E sexta, no Super Agro, em Campo Novo do Parecis, manda um abraço ao pessoal de Campo Novo do Parecis. Cogos, um abraço. Fabi, um beijo para você. E Constantino, um abraço. Deus abençoe. Quero agradecer a todos que estão nos assistindo. Muito obrigado pelo carinho. Por sempre estar no Bradock Show, eu peço um negócio. Antes de você desligar, compartilhe esse programa para todo mundo. Tamo junto. Deus abençoe. Espero vocês amanhã a partir das 20 horas do horário de Brasília, tá? Um abraço. Tchau. Obrigado.